passa metade do tempo tentando afinar o violão e a outra metade tocando desafinado. São coisas, exatamente. Mas o Penese também diz essa frase, Alessandro Penese, grande amigo, grande músico. Vou fazer agora uma composição do Baden, claro, em parceria com Paulo César Pinheiro, uma música chamada Violão Vadio. Essa música, ela não tem assim uma história, mas enfim, ela nasceu depois de um período que meu pai passou afastado do violão durante... Diz o meu pai que eram, dizia meu pai que eram 9 meses, mas o Paulo César Pinheiro, que é parceiro dele, disse que não foi isso tudo, não. Mas foi um bom período, enfim, que normalmente nunca tinha acontecido. E aí ele fez essa música, fez essa canção, e eu gravei com o meu querido Diogo Nogueira, no primeiro DVD dele ao vivo, e eu vou fazer para vocês aqui.